Ei, Marcelo! Perdeu o Marcelo? Tu conhece quem? Dois pontos, cara.
Mas não ganhei você, segundo matéria. Ganhei. Não vai dar o que amanhã? Não, dá sim. Olha, hoje é um dia, amanhã é outro, rapaz. Se amanhã não estiver chovendo, eu venho, mas eu não vou marcar nada, não. Vou ficar só no centro levando. É, isso aí. Amanhã eu vou me dar aula aqui. Se tiver uns dentes aí, eu posso até patrocinar alguma coisa. Isso aí. Eu vou. Papai Noel tá vindo aí. O homem chegou, agora você tá liberando pra ir lá sentar no colo dele. Eu quero ver se esse papai não vai vir aqui. Você tá machucando, nem você, nem tu comigo. Tinha não, vou pegar o contrário. Você é bom, você tá fazendo o que eu tô falando? Tá duro, Cairão. Vamos jogar. Ele viu, mas ele é fraco, ele é ruim também.